Alô, você! Alô, galera! Vamos pra decisão aqui direto de Maceió, Alagoas. As emoções de primeira camisa em ação livre. Ação livre, primeira camisa. Maceió Cup 2024. Pra você, o Futset brilhando pra você na sua telinha, no seu telão. Eduardo Canudo. Sem dúvida nenhuma, Eduardo Canuto, que sem dúvida nenhuma, organizando essa festa belíssima, galera. Direto da Arena Ouro Preto. Vamos para o pontapé inicial, para a grande final, entre primeira camisa e ação livre, primeira camisa. Vamos juntos, galera. Arbitragem, Alisson e Thiago, Thiago e Alisson. Você está chegando agora aí, já dá aquele like, legal, hein? Aperta o dedinho aí, vem fazer parte dessa festa, né? É a grande final para você, nesse domingo, às 13 horas e 25, direto da Arena Ouro Preto, galera. Aí o José Ferreira tá aí, pra cima deles, Adria. E vai começar o jogo, galera. Contagem regressiva para o pontapé inicial dessa grande final para você que vai acompanhar o Sub-8. Aí a arbitragem já ao centro ali, você vai curtir a partida e agora a decisão. Sub-8 para você, a grande final. Aí vamos pro jogo, vamos pra final aí, contagem regressiva, para você acompanhar a decisão entre primeira camisa e ação livre. Na Maceió Cup 2024, organização do Eduardo Canuto, apoio do Estádio Alagoas, Prefeitura de Maceió. Maceió é massa! Você está chegando agora, já dá o like aí, se inscreve no canal, seu canal da Slap 7 TV. Canal que todo mundo vê o esporte aqui no território alagoano, todo o planeta Terra, galera. Aí, portanto, vai começar, vai se dar no pontapé inicial do jogo entre primeira camisa e ação livre. Quem vai sair com a bola é o primeira camisa. E vai começar, portanto, a festa para você, galera. Começa a festa! Olha o goleirão para defender essa bola, hein? Olha o bote ali. E a gente vamos juntos. Tem que encostar essa bola ali, tentou de coxa. Procura ali a participação para dar marcação. Tentou ali dar o bote. Boa jogada, vai embora com ele aí, portanto, da categoria o Jean. Aperta ali a marcação. Dá um toque por cima. Aí, portanto, da equipe do time aí do primeira camisa. Aí tentou chegar a bola. Passou ali. Aí tentou chegar ali, portanto, você vai acompanhando. Agora é? É agora, tem que ser agora. Não deixa pra amanhã, não. E a gente, vamos juntos. Lateral aí, portanto, pro time do primeira camisa. Doação livre. Procura ali alguém, protege ali, vai lá dar o combate. Tentou ali fazer a fita, busca os espaços ali.
Sai cortando, portanto, dá um bico da área da Uninha. Ela passa ali. E tem bola, portanto, para a equipe, o time do Ação Livre. Vai lá com seu camisa 5 ali para fazer a cobrança. Aí busca essa bola, dá o passe numa boa. Olha o time do Ação Livre, olha a batida, bateu para a içada, o Leirão vai lá buscar ela. E tem bola, portanto, sai jogando numa boa ali, portanto, lado ali esquerdo. Olha o time do Ação Livre chegando ali, o perigo. E vai começar, portanto, de novo o goleirão ali. O professor Alisson e o professor Thiago sinalizando, a gente vai acompanhando juntos essa festa direto de Maceió Alagoas. Início de decisão. Aí tem bola, já arrasta essa bola para o ataque. Tem lateral aí, portanto, para a equipe, o time aí para a cobrança. O time do Ação Livre. Lá vem ela. Marca a falta aí, portanto, professor Alisson. É falta para a equipe do time do Ação Livre. Daqui a pouco a gente passa para você os nomes dos atletas. Aí tivemos uma... Vamos fazer uma correção ali embaixo, tá certo? Aí de volta já da com o Zombo, o Jaminho foi lá embaixo para pegar os nomes aí oficiais dos atletas. E aí tem bola pro time do Ação Livre. Decisão para você do Sub-8. Lá vem ela. O público tá excelente na arquibancada. Tá lindo demais a arquibancada. Olha que coisa linda aí, ó. Coisa linda, linda, linda. Parabéns a você que está aqui nessa festa belíssima. E tem bola aí, portanto, para botar essa retoria ao chão. A equipe do time aí do primeira camisa. Toma a distância. Vai para a batida, portanto, o goleirão está lá no gol. Preocupação total do goleirão, hein? E a gente vai juntos. Vai autorizar o professor Thiago. Aqui direto de Maceió Alagoas nessa grande decisão do Sub-8. Vai autorizar, expectativa. Lá vem ela para a batida. Bateu de bico. O goleirão mergulha para segurar na boa. Chegou bem ali na marcação. E vai embora para a direita aqui o time do primeira camisa. Dá um bico. Lembrando a todos que a equipe do time... Tem lateral aí para a equipe do time do Ação Livre. Tenta cortar essa bola, não conseguiu achar nada e vai embora. Tenta fazer a finta, boa jogada, corta a defesa. Bola quica um pouquinho. E vai embora, na velocidade, atenção, chegou, chegando na hora exata. A equipe do time ali do Ação Livre para dar o combate. Tem, portanto, a bolinha. Vamos aguardar, vamos aí que está dando o professor, hein? É escanteio. E vai mandar essa bola pra área. Atenção, lá vem ela. O Leirão tentou achar alguma coisa na batida. Deixa ela passar. E é, portanto, tiro de canto para começar. Tiro de meta ali para começar o goleirão ali do time do Ação Livre, galera. Na decisão para você do Sub-8. Vai lá começar o goleirão ali atrás. Vai distribuir essa bola ali para trabalhar pro time aí do primeira camisa. Tá na arquibancada, um público lindo demais. Pais, mães, parentes, familiares, avós, avós. Todo mundo lá. Telespectador curtindo essa linda decisão para você do Sub-8. Ação Livre, primeira camisa. Vai embora pelo meio, dá o combate, vai tentando rachar o caminho. Olha, atenção, invadiu, saiu o goleirão, na boa. Tem lateral pro primeira camisa, aperta ali para tentar, quem sabe, achar o caminho do gol. Briga por ela ali, tentou dar o combate, vai embora para trabalhar essa bola para frente. Tem espaço ali, vai procurando os espaços, procura alguém. Ele de cabeça escora, vai o Ação Livre tentando se defender. Aperta a marcação, o time do primeira camisa. Vem essa bola pro lado esquerdo. Vai tentando achar, se rasgando aí a defesa. Tem lateral aí para fazer a cobrança do time aí. No Ação Livre, corta essa bola, mais um lateral. Tem mais uma lateral aí para trabalhar a equipe do time do Ação Livre. Fez a cobrança, lá vem ela por cima. Tenta dar um chapéuzinho na boa, na categoria, aperta a marcação. A briga é forte, o jogo é bom demais, é decisão. E tem lateral, faz a cobrança, vem ele, na boa. Rasgando o time aí do primeira camisa. E vai tentando se aproximar ali.
Tem lateral. Lateral para a primeira camisa. É decisão do sub-8 para você. Lá vem ela por cima. Tentou subir de cabeça. Escora de perna direita. Tenta se aproximar. Corta a defesa do jeito que pode ali. Lá vem sobrando. Vai embora com seu camisa 20. Sobe de cabeça. Defesa na boa. Na categoria. Sobe de novo. O jogo é pegado. O jogo é bom. É o primeiro tempo de partida. Decisão do sub-8 para você. Rasgando de novo ali na boa. E tem lateral para o time aí do Ação Livre. Mas a cobrança chega bem na marcação. Tenta cortar essa bola, dá um toquezinho pro lado. Chega bem na marcação. Olha o time do Ação Livre chegando, buscando ali pela linha de fundo. Praticamente na linha da área. O professor disse que é bola para trabalhar o goleirão ali atrás. Goleirão da equipe do time ali. No primeiro a camisa. Vamos acompanhar a Marcel Cup 2024 ao vivo. Organização Eduardo Canuto nessa festa linda. Dá um bico à frente, a decisão do sub-8. E Laveira recupera o time do Ação Livre. Chega para cortar essa bola. A bola sobra aí, tem lateral aí, portanto, para o time do Ação Livre. Vai fazer a cobrança. Essa bola vem praticamente ao meio. O jogo é pegado. Olha o time do Ação Livre. Bateu, mergulhou, goleirão. Ela passou, hein? Passou perigosa ali. E aí um tempinho para todo mundo bater aquele blá, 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 blá. Obrigado a você que tá ligado no jogo, obrigado a você que tá ligado. Vamos lá na arquibancada, hein? Tá lá, galera. Coisa linda, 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 lindo demais ali. Tá todo mundo presente nessa festa linda. Parabéns a todos que vieram aqui para Nero Preto. Duas equipes excelentes fazendo uma grande final. Do sub-8, aqui em Maceió, Alagoas. Aí tá aí, portanto, o Dumps aí, juntamente com a comissão ali, batendo papo ali do time do primeira camisa. Lá tá, portanto, a equipe do time do Ação Livre também, com o seu professor ali, passando ali as ideias, passando ali aquilo que se pretende fazer durante o jogo. Nós vamos acompanhando a arbitragem de Alisson e Thiago. Um público invadiu aqui a Arena do Preto para essa decisão. Aí você vai acompanhando aqui Marcelo Lagoas. E vai recomeçar aí depois de um tempinho passado, a gente vai juntos. Vamos pro jogo. Na decisão da Marcel Cup, sub-8. E vai lá começar a defesa lá do time aí. Do primeira camisa, dá um bico pro ataque. Esse é o primeiro tempo de jogo, vamos juntos. Olha a bola, subiu, escora. Tenta chegar, se rasgando ali. E vai para o ataque, o time do primeira camisa tenta cortar essa bola. Tentou chegar ali, agora procuraria ação, procurar alguém, o time do Ação Livre, tem lateral. Vai embora lá para o lado direito. Faz a marcação, corta a defesa. E lá vem ela, ajeitando, protegeu. Olha o time do Ação Livre tentando chegar, fez a marcação, procurando os espaços. Arrasta para o lado aqui direito, tenta ultrapassar a linha. Lá vem ela, toca do lado, recebeu, na boa. Vai pro meio. É os que tá em cima e do lado. Chegada, chegou por baixo na Orezeta ali. É do lado o nome? É. Não, do lado não, em cima. E a gente vamos curtindo juntos essa festa linda. Vamos juntos, galera. Aí tem cobrança para o time do Ação Livre, tentando se defender. Vai lá para frente, portanto, na categoria, busca os espaços aí. E vamos juntos na velocidade, saindo arrancada. Chegou ali na marcação e é falta. Tá caindo ao chão lá. Até que fim, os nomes já estão aqui, né, bola? Minha nossa, chegou os nomes aqui. O Jaminho foi ter que fazer mágica lá embaixo. Minha nossa.
E vamos juntos, galera, direto da Arena Ouro Preto. As emoções desse futset belíssimo. Tentou trabalhar essa bola, estamos aí, portanto, no primeiro tempo de jogo. Aqui na Arena Ouro Preto, vamos acompanhando. Tivemos aí um problema aqui das anotações, vieram os nomes aqui que não batia de acordo com os atletas. Tivemos que pegar os nomes lá embaixo, agora sim, agora nós vamos seguir viagem. Tentou chegar ali, portanto, ele, o atleta número 9 ali, ele, garoto, o Adrian. Vai embora, deu um toquezinho dali do lado. Chega o time do primeira camisa para se defender, bateu de longe, arriscou, camisa 8. Ali o Jonathan. E você vai acompanhando tudo ao vivo. Aqui em Maceió, Alagoas, essa peça linda demais. Lá vem ela, brigar por ela aí, portanto. Lembra da todos que a equipe do time do primeira camisa tem no seu comando o professor Dumps. Aí, portanto, o time do Ação Livre tem no seu comando o Gino. Aí, portanto, o Givaldo Júnior. Bate essa bola de pé direita, corta de cabeça. Tá ali, portanto, a equipe do time do primeira camisa pra cobrança lá. O camisa 3, garoto ali, João Guilherme, pra cobrança lá, vem por cima. Tentou chegar para cortar essa bola, vem uma ação livre para tentar chegar, para sair do caminho, para sair aí da briga que tá forte, para sair do seu perigo ali, né? Tá correndo risco ali a defesa. Esse é o primeiro tempo de jogo, chegamos portanto a marca de 13 minutos de partida. Primeiro tempo de partida, vamos juntos. Os nomes já estão aqui com a gente vai transmitir para você com os nomes agora sim. Na grande final do Sub-8. Fez a cobra sair, portanto, o garoto aí, portanto, era o Jonathan. Vai cortando, vai brigar por ela. Aí, lateral, janta para a cobrança, para o time aí, doação livre. Esse é o primeiro tempo de partida, decisão do Sub-8 para você. Tira da jogada, tentou chegar, vai embora aí, portanto, o garoto Melo. E aí, portanto, vai começar numa boa, o goleirão ali atrás. Ele, o Bernard. Já dá um bico à frente. Tenta cortar essa bola, vai lá buscar a anulinha, portanto, agora o João Guilherme, camisa 3. Vai dar o passe à frente, tentou trabalhar essa bola com ele, com o atleta ali, com o Matias. Lá vem, ajeitando, na categoria. Tentou trabalhar essa bola ali, procura os espaços, vai embora. Vai para trabalhar essa bola, tenta cortar ali de bico. Se aproximou na marcação, corta essa bola aí, portanto, a equipe do time aí. No primeiro a camisa, vai dar para cobrancelho o João Guilherme. Chegamos à marca de 14,5, galera. É a decisão do Sub-8 para você. Para sobe ali, tentou ali, portanto, o garoto Pedro Afonso. Tem lateral aí para cobrança, vai ele, o garoto Guilherme, camisa 6. E o professor ali, portanto, sinalizando. Quer bola ali para começar tudo de novo ali, portanto, a equipe do time do Ação Livre. Thiago e Alisson, arbitragem, os dois árbitros estão fazendo arbitragem. Nessa tarde de domingo, às 14h43, rasgando, prensada ali, subiu de cabeça, escora no peito, dá um toque por cima e ali é mão. Mão na bola, é falta. E aí tem bola, portanto, para começar aí. A equipe do time do primeira camisa. A barreira está sendo formada aí pelo time do Ação Livre. Estamos a praticamente na contagem regressiva já no finalzinho desse primeiro tempo de jogo. Chegamos à marca de 30 e aqui 15 minutos e 35. Tem cobrança, lá vai, vem de bico. Lá passou, vai começar tudo de novo. A equipe do time aí do Ação Livre. E aí o primeiro tempo está encerrado, a gente volta já para o segundo tempo que promete, hein?
Alô você, alô galera, vamos para o segundo tempo dessa festa linda. Master Cup 2024 para você, decisão do Sub-8, a grande final, vamos juntos, começa a festa galera. Tentou ali o Melo, vai embora, faz a boa finta, deu combate ali, portanto, a equipe do Timari com ele, que o Matias. Vem na boa, toca de lado, chega bem, recebe essa redondinha, portanto, garoto Pedro Afonso. Briga pelo meio, dá o passe. Olha o time do primeiro pra fora! San camisa 66. Choco promete, hein? É decisão, é festa do Futsal pra você ao vivo. Direto da Arena do Preto, nem Márcio Alagoas, aqui na Marcel Cup 2024. E o pequenino vai ali, o professor Alisson ali, bateu um papo pra saber se tá tudo ok com o pequenino ali. Teve atenção ali, portanto. Lembrando a todos que o time do primeiro camisa tem no seu comando o professor Dumps Melo. Finalmente com o Frank ali. Meu amigo, deu um apagão no Dumps ali, hein? Deu um apagão aí. Graças a Deus, tá tudo ok. Exaustação física, exaustado, né? A exausta ali, né? O atleta e treinador da equipe do time aí do primeira camisa, hein? Nosso amigo Dumps ali, meu Deus do céu. Graças a Deus. A equipe ali de primeiro socorro ali, fez ação, ele voltou ali. Já tá na batalha. Boa finta, boa jogada. Vai pra frente, portanto, ali o Melo. Tentou dar o combate ali, portanto, Guilherme pro time do Ação Livre. Lateral ali, portanto, vai embora o Melo. Lá vem ela. Dá um tiro pra frente aí, portanto, vem o garoto Pedro Afonso. Primeira camisa vai embora na categoria. Jogo é bom demais essa decisão. Tentou ali, portanto, Joaquim, camisa 27. Deu combate, marca falta ali, portanto, professor, em cima do Jonas, da camisa 8 da equipe do time do Ação Livre. Público excelente, invadiram aqui a Arena do Preto. Parabéns a você que chegou até aqui. Você não pôde vir, está curtindo ao vivo as decisões, esse é o Sub-8. Tentou chegar ali, portanto, Eduardo Canuto, fazendo a diferença e trazendo a festa aqui para Arena do Preto da Maceió Cup 2024. Maceió é massa. Rasgando ali na boa. Ali, portanto, a equipe do time do Ação Livre. E a bola para a equipe do time do primeira camisa. Lá vem ela, lá vem por cima. Sabe de cabeça para cortar essa bola. Escora. Bate pra ensada. Bola fica na linha. Vai lá pra cobrança do garoto Matias. Fez a cobra, essa bola vem por cima. Escudo de cabeça Matias. Fez ali, portanto, a proteção. Pede calma ali o Melo. Camisa 3 do time. Aí do Ação Livre. Esse é o segundo tempo de jogo. Vamos a 15 minutinhos de jogo pra você curtir, hein? 15, 15 de cada tempo. E os acréscimos da arbitragem. Vai lá buscar a energia. Portanto, goleirão ali. Portanto, o garoto goleirão aí. João Davi, camisa 12 do time aí do Ação Livre. Primeira camisa tem lá o goleirão, ele é o Marcos Robin. Tentou trabalhar essa bola, volta ali pro lado. Tenta chegar, corta ali, portanto, bola pra frente, que atrás vem gente. Deixou ela passar na categoria, deu combate o time aí do primeira camisa. Lembrando a todos que é a chamada aqui da enquete, quem chega à grande final. Por enquanto, aqui 61% primeira camisa, 39% Ação Livre. Uma jogada, foi pedra ali, a falta, a galera, o atleta aqui, mas se jogou que foi falta, isso aqui é arbitragem, e vai pra frente. Maceió está em festa, SW Maceió Cup 2024, você vai acompanhando tudo ao vivo. Chegou chegando ali, professor Thiago sinalizando ali, arbitragem do Thiago e Alisson. E aí, portanto, é falta ali para a equipe do time do Ação Livre. Vamos chegando aí, portanto, a 5 minutos desse segundo tempo de partida. Vai para a cobrança o time do Ação Livre. Bateu essa bola por cima. Lembrando a todos que aqui tem os quiosques ali, né, mano? Tem os quiosques aí pra todo mundo fazer aquele lanche, tomar aquela geladinha legal, tomar aquele suco,
Tem o Flau com aquela pipoquinha, aquele geladinho. Tem a pipoca light também do Flau, é. Grande abraço a todos que fazem parte aqui da Arena Ouro Preto. Organização belíssima. Manutenção a todos. Ao presidente Léo, cedendo esse espaço lindo para essa competição linda da Maceió Cup 2024. Eduardo Canuto organizando essa linda festa. Chegou chegando. Vai para frente. Marcação forte ali, portanto, tem lateral. Vai fazer a cobrança do time do Ação Livre. Escorou no peito, na categoria ali, portanto, Jonathan. Ele vai embora, ali, sai da arrancada, tentou dar o toque, aperta a marcação ali, portanto, garoto João Guilherme para o time no primeira camisa, chegou chegando. Tentou ali, Charles, espaço, bateu de longe, a bola vai para fora. Por enquanto, o placar tá 0-0, hein? 0-0 nessa festa linda, galera. Tem alguém ali com chapéu? Por ele, se México, le México, le chapéu de México. Jaminho mostrando lá. No chapéu de México, e portanto no centro. Aí o professor Alisson ali vai sinalizando, portanto o goleirão vai sair jogando ali atrás. Ele, o goleirão ali, ele, o Marcos Robin. Pro time, aí do primeira camisa. Dá um chutão à frente para tentar, quem sabe, achar o ataque. Corta a defesa, sub 8 para você na sua grande final. Os pequeninos estão brilhando. Os futuros craques do mundo da bola estão aí. Mostrando que sabem trabalhar com essa redondinha. E a bola é lateral ali para a equipe, o time ali do Ação Livre. Vai fazer a cobrança, a bola por cima, escuro de cabeça. Jogo é bom demais, é final, galera. E tem bola, vai para frente, o carrinho por baixo. Tenta tomar essa bola. Dá um toque por cima, rasgando ali o time do Ação Livre. Jogo é bom demais, é decisão. Tentou se aproximar ali, o garoto ali, portando cabeça 5 do time do Ação Livre. Procurei alguém para trabalhar essa bola. E vai, lateral ali. Tem cobrança. Lá vem ela, bola por cima. Sobe de cabeça. Tentou escorar. Minha nossa. Calma, garotos ali, o garoto Sam. Sem maldade, né, bola? Acabou pegando ali o atleta da equipe do time ali. E o professor ali, Thiago, chama ali a atenção da comissão. Essa é a final do Sub-9, Sub-8, Sub-8 para você, Ação Livre. E primeira camisa e Ação Livre. Tivemos um susto aí com o Dumps aí, meu amigo. Deu um apagão ali total, hein? Desgaste físico enorme, né, bora? Muita correria. Muita tensão, muita adrenalina, muita agitação. E aí o Dumps chegou no limite, né? Mas graças ao nosso Senhor Jesus Cristo, tá tudo ok com ele ali. Vamos juntos. Tentou apertar a marcação ali, portanto, a equipe do time. Aí tá a Luana Oliveira com a camisa 9, aí com ela. Agora chegando é falta em cima da Luana. É falta em cima da Luana Oliveira. E aí tem bola para a equipe, o time do primeira camisa para cobrança. Tá aí, portanto, camisa 61, ele, o Pedro Afonso. Ele vai para cobrança. Nessa grande final para você do Sub-8. Lá o goleirão preocupadíssimo, goleirão lá, o João Dino. Lá vem ela. Bateu de bico. Gol! Olha a festa da galera! Pedro Afonso, camisa 61. De bico. Tentou tirar essa bola ali, ó. Olha a bola na trave, quase a resposta do Ação Livre com camisa 19 ali, portanto, ele o Guilherme. Tá lá dentro a redondinha. Garoto ali, portanto, Pedro Afonso fazendo o primeiro para a equipe, o time do primeira camisa, o camisa 61. E o placar tá aberto, isso na marca de 14 minutos. Aliás, de 12, vamos aqui, vamos aguardar aí, hein, gente. Calma, garotos, calma, garotas.
É, 24-42, 9-45, né? Aí agora tá certo, né, mano? Ah, se não dá, né? E a festa da arquibancada é grande demais, linda demais. Chegou ali. Tem bola aí, mais um escanteio. O Pequeno tá tirando aquelas fotos gigantes. Pequeno só tem o nome, né? As fotos são gigantes. Aí vai começar o goleirão ali atrás, ele. O João Dini. João Davi. João Davi tá lá no gol. Tem cadastro ali fora dos chamados apertos. O garoto 19 aí, portanto, o garoto Guilherme do Ação Livre. Ele não se ligou ali que o cadastro tá soltinho. É perigoso, né, bola? Ali pode se enganchar e se machucar, né? Lá vem ela, o time do Ação Livre buscando, quem sabe, achar o golzinho pra empatar essa partida. De longe, arriscou, ela subiu demais. E vai começar logo o goleirão ali atrás, ele, o Marcos Robin. Dá o bico por cima, a bola passou, olha a chance. O professor disse que a bola de lado a lado tem que ser aí, bola para a equipe do Timari. Goleirão para ultrapassar aí, o Marcos. Goleirão agora. O João Davi. Ela sobe, vem pelo meio. Tem ali chegando, marca a falta. Cometeu a falta, portanto, agora está aí o Guilherme cometendo a falta. É em cima do camisa 3 aí, portanto. João Guilherme. Público invadiu aqui a arena. Coisa linda, hein? Um domingo de uma festa gigantesca às 14 horas. Tem cobrança, atenção galera, para bater de bico. A defesa dele do goleirão ali do João Davi. Tirante seria o segundo gol. Bateu um bico na bola aí, portanto. O garoto Sam. Aí a bola ali pro lado, tenta achar os espaços. E você vai acompanhando. Vai voltar com a sua defesa ali atrás. É a camisa 65 ali, portanto, garoto Matias. Só pra gente corrigir, foi o Matias que bateu essa bola pro gol. Tava encoberto aqui a numeração, viu agora sim o Matias com a camisa 65. Bateu essa bola pro gol. Sobe de cabeça, a bola encosta ali do lado. O time do Ação Livre buscando de longe, arriscando. E o tempo tá indo embora, hein? Restando 3 minutinhos, 2 minutos aí. E 30 para se resolver. Lá vem ela por cima. Tenta cortar essa bola, chegou chegando. A bola tem, portanto, é bola, tiro de meta para começar. Tem pressa o time do Ação Livre. Você tá chegando agora aí, já dá aquele like legal, hein? Para reforçar aí, galera. É, o likezinho aí. Se você não der o like, alguma coisa vai pegar na tua canelinha mais tarde, né? É, então dá o like aí, hein? Bola pra frente, aqui atrás do jeito, vai jogando aqui pro time do... Aí, no primeira camisa. Boa jogada. Que fita, que passe! Minha nossa, jogada linda, linda, linda ali do Joaquim, hein? Abusadinho, né, bola do Joaquim, hein? Minha nossa. Jamil, meu amigo Joaquim, hein? Jogada linda ali. Tem bola, portanto, aí para trabalhar a equipe de professor Alisson, vai se aproximando. Na venda por cima, tem cabeça, escora. Sobe ali para cortar essa bola. Vai o time do Ação Livre ali com ele, com o garoto ali, portanto, o Melo. Briga por aí no time ali do primeiro camisa, o jogo é fora. Vai o Melo, linda jogada, saiu costurando o Melo. Bateu a defesa da sobra, para fora! Teve a chance aí o garoto Henrique, camisa 16 do time do Ação Livre. E agora vai embora só, chegou ali na demarcação, tenta fazer a fita, brigou por ali o Melo. Tira ali. Olha o time do Ação Livre, teve a chance de empatar o jogo. E o Henrique botou a redondinha pra fora. Pressão,
do Ação Livre, quase o golzinho para empatar o jogo, hein? Bola passou, o Leirão defende essa bola de mão direita. Aí ele, portanto, aí trabalha com ela, portanto, o garoto Henrique. Então, puxar a bola, saiu, portanto, bola para a equipe, o Timari, duplo. Ação Livre. 1 a 0, primeira camisa. Vence o jogo. E a gente vai juntos, galera, nessa grande decisão do Sub-8. Fim de partida! Vitória do time do primeira camisa, 1 a 0 diante do Ação Livre. Ali o Dubs está emocionado demais, bola. A emoção do Dubs é gigantesca. Ele que passou pelo momento difícil, alguns instantes atrás ali, graças a Deus está aí. A emoção dos garotos aí da equipe do time do primeira camisa. Foi lá cumprimentar o professor Divaldo Júnior, com todo respeito, claro. A equipe do time do primeira camisa. Olha o Ação Livre aí que teve aí, João, Davi, Adrian, Alisson, Benjamin, Guilherme. Teve Melo, Henrique, Jean, João Davi, João Lucas, Jonathan, Pedro Abreu. Primeira camisa atual, campeão do Sub-8 aí, portanto, com ele, com Bernardo, Davi, Enzo, Gabriel, Isaac Brandão, João Guilherme, Joaquim, Luna Oliveira, Marcos Rubem, Matias, Pedro Afonso, Ria e Sam, e o goleirão Marcos Robin. É campeão o time do primeira camisa. Aí o Dampos está feliz da vida agora, juntamente com a sua comissão, o professor Frank. Feliz da vida ali o Dampos. É, gente. A vida é assim. Que Deus abençoe a todos vocês que estiveram ligados até agora. Um grande abraço. E já já tem mais, né, bola? Valeu, galera aí. Tchau, tchau, planeta Terra!